gente! Hoje eu tô aqui mais uma vez pra fazer um vídeo pra vocês no canal Clarinha_BR, na casa da minha amiga Kelly. Só, gente, que ela não tá aqui na casa, ela foi pra Croatá no passeio da escola dela. Aí o vídeo que eu vou fazer hoje é mostrando as slimes dela, gente. Ela deixa eu mexer sem confusão, nada. Aí eu quero mostrar pra vocês essas slimes que tem de 4 cores. Só que tem 2 cores que são iguais, tá, gente? E antes de você assistir esse vídeo, vai dando logo o like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho das notificações que você receberá todos os vídeos novos aqui no canal. E se inscreve no outro também, Cantora Ana Clara. Gente, esse canal tá muito legal. Imagine eu mostrando slimes pra vocês. E, gente, eu tô com um cenário novo porque eu tô na casa dela. Vocês estão vendo o meu cenário, gente? Pois é, gente, esse é o meu cenário, mostrando a geladeira, né? Pois é, gente. Então, se você quer assistir, se prepare e vamos nessa! Pronto, gente, voltei. Fui fazer o serviço número 2 no banheiro, mas já voltei. Foi bem rapidinho, gente. Gente, eu esqueci de falar uma coisa pra vocês. Que eu demorei muito esses dias a fazer vídeo pra vocês. Mas hoje eu estou de volta. E, gente do céu, que eu esqueci também que é o principal do vídeo. A meta desse vídeo, gente. Então a meta do vídeo, desse vídeo aqui, vai ser 40 likes. Então capricha no like, porque eu sei que vocês vão conseguir. Então vamos lá? Gente, voltei de novo. Gente, as slimes estão aqui nesses potinhos lindos e maravilhosos, como eu mostrei no começo do vídeo. No começo do vídeo eu mostrei esses bichinhos aqui pra vocês. Gente, eles não são assim, eles saem. Esse aqui é um pote, esse daqui são 3 potes emendados no outro. Ó, tá aqui, ó. Essa slime, gente, primeiro eu vou explicar pra vocês. Eu vou abrir desse potinho que é amarela. Que é amarela, gente. Ela tá grudando um pouco. Olha só. Essa aqui é a slime. Essa slime é muito legal, gente. Legal demais. Gente, eu vou aqui dar um jeito pra mostrar pra vocês como eu sei fazer o clique. Já eu volto. Pronto, gente, só pra fazer o clique, ó. Escutaram? Vou botar mais perto. Eu sou ruim de fazer clique, gente. Tô aprendendo ainda. Muito legal. Viram? Dom. Viram? Gente, isso aqui é amarela, viu? Slime amarela. Foi minha amiga. A minha amiga não é ela que faz, ela compra da amiga dela. Eu não sei nem quanto é. Ela sabe fazer, mas a dela quebrando, fica quebrando. Essa daqui tá bem feita, ela não quebra, gente, ó. Viu? Ela não quebra. Então, gente, essa daqui é que eu consegui fazer o clique. Vou pegar a outra aqui, guardar no potinho dela. Dentro do potinho é que ela faz o clique mesmo. Estão escutando? Vamos para essa outra, que é vermelha. Gente, deixa eu só explicar. Não tem essa amarela aqui? Como ficou muito altão aqui, tava cheio de slime amarela. Como ficou muito altão, aí ela dividiu em 2 partes. Botou aqui, essa mesma daí de cima. Aí elas eram amarelas. Só que quando ela botou aqui, ficou alaranjada. Aí depois foi ficando dessa cor aqui, ó, vermelha. Sabe, gente? Vermelha. Aí vamos lá. Opa, um instante eu peguei. Gente, isso aqui tá parecendo uma gelatina. Na hora que eu peguei, tava parecendo uma gelatina. Isso aqui era amarela, virou laranja e agora ficou vermelho. Gente, é muito legal.
Gente, um dia quando eu aprender a fazer slime, que eu não sei ainda, eu vou fazer um vídeo pra vocês fazendo slime. O slime gloss ou o outro que é, eu esqueci o nome, que é o que faz clique. Esse aqui não tá querendo fazer. Ó. Esse aqui não tá querendo fazer, não sei porquê. Gente! Cresceu uma bolinha quando eu fiz assim, cresceu uma bolinha. Vocês viram? Gente, vamos pra outra. Você vai juntar ela aqui, ó. Eu vou juntar ela. Juntando. Gente, essa slime é doida. No escuro ela fica alaranjada. Na luz ela fica vermelha. Que é isso? Pronto. Agora vamos para essa outra que é do mesmo jeito e depois dela tem outra de outra cor. Essa daqui tá grudando igual a amarela. Muito legal, né, gente? Essa aqui tá querendo, não tá querendo fazer o clique. Tá querendo e não tá querendo fazer o clique. Tá pregando, gente. Bora coisa. Tem um jeito. Viram, gente? Agora, fazer aquele negocinho, né? Ela dava pra fazer isso aqui, ó. A gente pega no meio. Só que agora tá rasgando, não sei porquê. Aí depois a gente pegava assim, ó. Fazia o clique, mas não tá prestando mais pra vocês. Oh, deu certo. Pronto, vamos pra essa outra, que é a azul, minha cor preferida. Vamos lá, né? Vamos lá, peguei toda. Gente, tá aqui. Ixi, misturou com amarelo. Sem querer. Ah, não briga não, não dá pra ver. Essa é azul. Gente, eu amo essa cor azul. Hoje é sábado, dia 23. Eita, Jesus amado. Eu caio. Vou botar bem pertinho e você vê. Também unha. Ai, não tem. Visões quer pregar. Gente, um dia essa aqui tava dentro de um pote da tampa azul e o pote era branco, só que a tampa dele é azul igual a slime. Ela tava dentro dele. Aí eu fui pegar, gente, eu me melei toda, foi o jeito dela ter pegado da minha mão. Por causa que ela tava muito melequenta, ela gosta melequenta, eu já não gosto que fica pregando. Gente, eu amo slime. Ei, uma coisa, escreve nos comentários quem ama slime igual eu, gente. Ah, gente, tá me aparecendo ali, ó. No vidro. Ah! Viu, gente? Então, eu vou guardar essa outra, mais. Pronto, aí eu vou colocar elas assim. Pronto. Aqui o potinho de novo. E vamos lá. Então, gente, foi isso. Um beijo, tchau, até o próximo vídeo. A gente se vê em breve. Se esse vídeo tiver muita curtida e muitos likes, gente, eu vou pedir pra vocês dar muita curtida, sabe? Por causa que
Se esse vídeo tiver muita curtida, eu vou fazer outro vídeo mostrando slime, se ela tiver outras, não as mesmas. Ou então, um vídeo em casa fazendo slime quando eu tiver cola branca ou cola de isopor. Eu acho que dá mais certo com cola de isopor, viu, gente? Então escreve nos comentários se você se dá com cola branca ou com cola de isopor. Então foi isso. Um beijo, tchau, até o próximo vídeo. A gente se vê em breve.